eu vou ensinar para vocês como embutir uma manga todinha na máquina reta, ó. Eu fiz o forro na reta, já prendi o punho nessa parte do moletom. Olha, para embutir, ó, joga essa parte para dentro e costura aqui, ó, encontro com encontro, e você põe debaixo da máquina e vem costurando. Sempre ficar de olho para ver se tá certinho, porque senão ela pode torcer. Vou terminar aqui, finalizar e virar para vocês verem como que ficou. Tá atrapalhando a fissão. Põe a mão pra ver se tá certinho, ó. Tá vendo? E aqui é essa parte. Costura por costura, certinho.